seu like e se inscreva no canal. Um grande abraço. Obrigado, galera, valeu aí. Voaceira, hein? A vela entrou mais forte, eu não tô acostumado com ela, é pouso de bunda, né, mano? Estourei tudo lá na rampa, graças a Deus. Olha, a vela tá mais que aprovada. Obrigado aí, Acácio. Que Deus te abençoe, muito obrigado pelo presente. Valeu. Ó, tá aí o Elton, né, galera? Chega aí, parceiro, chega aí. Genovês. Puta, que vela boa, cara. Testando essa vela, meu terceiro voo com ela, beleza, irmão? Adrenalina hoje lá, vela nova, pauleira. Os urubu voando do meu lado, você não tem noção. Ó, parceiraço. Deixa teu canal aí do Instagram, você que é parceiro nosso. Instagram, Fábio Pereira Filmagem lá. E no YouTube, Fábio Pereira vai aparecer lá. Cara, tu quiser filmar funeral, o cara vai também. Valeu, ó. Triton 2, muito obrigado.